Hoje o Hollow Death Scyther vai enfrentar os três Beyblades Limit Break que nós temos na coleção, que é o Hyperion Burn, Helios Volcano e Lucifer the End nos seus combos padrão. As regras serão as oficiais da Takara Tomy para 3-on-3-5D na arena padrão. Vamos lá. O primeiro oponente é o Hyperion Burn. Uou! Que da hora! Olha, o Death Scyther vencendo na resistência, 1-0. Uou! Olha o Hyperion Burn pegando a borda da arena. E aí o Death Scyther acompanhando e errando vários e vários golpes. Vai vencer na resistência mais uma vez? Sim! 2-0. Não acredito! Olha esse Death Scyther, mano! Que lindo! O próximo oponente é o Helios Volcano. Uma batalha bastante defensiva. Uou! Bastante defensiva e manda o Death Scyther pra fora, 2-0. Que bonito! Uou! Batalha começou bonita, hein? Olha esse Death Scyther empatando tudo, tá 2-2. Caramba, o bicho não vai pra fora, mano! Parte pro ataque, vamos ver como o Helios Volcano vai se sair. Olha, defesa tá incrível, hein? É claro, o Helios Volcano gira pra esquerda, então ele vai ter uma equalização bem interessante contra o Hollow. E o desequilíbrio do Hollow vai acabar com isso rapidinho. Muito bom. E o último será Lucifer the End. Quase que o Lucifer vai pra fora, mano. Dá bons contra-ataques ali, mas a resistência vai pecar. E o Death Scyther leva 1-0. Caramba, o Lucifer perde muito controle. Desequilibra fácil também. E mesmo com o Drift, olha o Death Scyther marcando 2-0. Temos um empate! 2-2. Quase que o Death Scyther vai pra fora! Mas o Lucifer dá um jeito e ganha na resistência, incrível! Olha, eu tô bastante impressionado com a performance do Death Scyther. Ele tem uma característica bem interessante que eu acho que é por conta do frame dele. Quando ele vai aqui pro espaço de cair pra fora e ele tá girando, normalmente ele dá um impulso e volta pra arena. E é dificilmente jogado pra fora. Tô curioso pra ver um pouquinho mais disso, mas eu quero ver em outros combos também. Espero que você tenha curtido esse vídeo. Não esquece de deixar um gostei aí se você quiser continuar recebendo notificações. E até a próxima!